Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One. E aí família, beleza? Quem tá falando é o Mercena com mais um vídeo pra vocês. E nesse vídeo eu vou mostrar mais um carro da série de vídeos, o melhor mod de carro customizável do GTA V. Então já deixa seu like, marca o vídeo como favorito e compartilha com seus amigos. Lembrando, você quer adquirir uma conta de GTA V com o personagem já upado, com bastante leve dinheiro pra você comprar tudo da DLC? Aí na descrição tem o link do grupo de contas Pro. Lá tá rolando uma promoção, na compra de uma conta você leva outra. Então comprou uma, leva duas, dá uma passadinha lá depois, fechou? Família, faz tempo que eu não posto um vídeo dessa série e eu resolvi trazer aqui um carro magnífico. Dá uma olhada nesse Nissan GT-R 2017, galera. Olha que coisa linda. Um mod perfeito, olha isso. Um Nissan GT-R 2017, cabuloso, olha a placa do Mercena. Lembrando que eu vou deixar o link do mod aí na descrição e também os créditos da pessoa que converteu o carro, certo? Aqui para o GTA V. Galera, eu tô com o nariz entupido, acho que eu vou ficar gripado, meu, que loucura. Pessoal, esse Nissan GT-R 2017, ele tem um motor V6, 24 válvulas biturbo. Olha que máquina. A potência do motor é de 572 cavalos e a velocidade máxima que ele atinge é de 313 km por hora. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar o carro, levar aqui na Benz e dar uma tunada boa nele. Vamos dar uma customizada boa. Ó, isso aqui é o que? Buzina. Buzina, deixa quieto, buzina. Vamos colocar de caminhão. Beleza. É, isso aqui eu não vou colocar, galera, porque caso eu sofrer algum acidente, né, bater em outro carro, eu quero ver como fica danificado esse veículo. Então não vamos colocar blindagem. Freios, vamos colocar aqui, ó, de corrida. É, para-choque dianteiro. Ó, fora esse aqui, tem esse modelo e esse outro aqui. Daí, meu, ó, eu vou escolher qual. Qual, cara? Ó, vamos colocar esse aqui, que eu quero utilizar um outro acessório que tem mais pra frente, que vai deixar o carro bem diferente. Então, eu vou usar esse aqui, galera. Por isso que o mod, o link do mod tá aí na descrição, para você instalar e você modificar o carro de acordo com o seu gosto. Então, ó, dá uma olhada aí, ó, a frente que eu coloquei. Ela é mais aberta ali, ó, para-choque. Vamos agora na traseira. Ó, para-choque traseiro, tem esse difusor traseiro de carbono. Traseiro pintado, ó. Traseiro pintado e com difusor pintado. Qual que a gente coloca, hein? Vamos colocar esse aqui, ó, que é maiorzão, beleza? Agora, escapamento. Tem esse modelo aí, duplo de titânio e o de corrida. Eu acho que eu vou colocar o duplo de titânio. Que é isso? Isso eu não sei que é. Ah, é aqui, ó. Olha lá, galera, aqui na lateral tem aqui, ó, a mesma cor do veículo. Tem esse aqui que é de carbono. Ó, vamos dar uma olhada assim, ó. Ó, cor do veículo de carbono. Esse aqui aumentou aqui um pouco, ó, a lateral do carro. Dá uma olhada nesse aqui, galera, que loucura. Vamos
ó, colocar esse aqui, porque ele já fica certinho com o para-choque dianteiro, tá vendo? Ó? Então vamos colocar esse aqui, ó. Agora, vamos ver que é isso aqui. Ah, Santo Antônio. Olha aí, como ficou. Vamos colocar também. Aqui temos o radiador, né? Ó, podemos colocar aqui, ó, grade preta. Aqui na frente, ó, grade preta. E aqui, ó, intercooler exposto. Vamos colocar esse aqui. Chama mais atenção. Aqui, ó, o capô com saída de ar. Temos aqui saída de ar dupla. E capô de carbono. Qual que a gente coloca, hein? Vamos colocar isso aqui, ó. Saída de ar dupla. Nossa, isso aqui mexeu aonde? No teto. Teto de carbono. Será que a gente coloca? Acho que não, né? Deixa sem. Deixa normal. Spoilers. Vamos ver aqui, ó. Aerofólio baixo. Alto. Aerofólio tuning. Aerofólio de carbono. E aerofólio GT. Qual que ficou mais insano? Tem pessoas que gostam, tipo assim, ó, um negócio mais monstruoso. Tem pessoas que gostam um negócio mais simples. É, como esse aqui, ó. Na mesma cor do carro. É o gosto de cada um, né? Qual que a gente coloca? Vou colocar esse aqui, ó. Certo? Podia colocar o grandão também. Tem cara, oh, coloca o grandão. Não, deixa esse. Esse aqui, ó. Spoiler baixo. Ele é diferente, ó. Eu gostei ali. Vamos transmissão. Colocar também motor nível 4. Aqui, que é isso? Pior que eu não sei o que, que é isso, galera. Ó. Não tá mexendo em nada. Beleza. Placa. Vamos colocar uma placa mais nova. Essa aí tá meio desgastada. Ó, vamos colocar essa aqui, ó. Luzes. Vamos colocar um xenonzinho básico, né? Neon. Cara, vou colocar neon, mas eu não curto muito neon, não. Vou colocar uma corzinha aqui. Esse carro, galera, eu acho que eu vou deixar a cor dele laranja. Então vamos colocar aqui um neonzinho laranja. Isso filme. Nossa, moleque. Vou deixar com isso filme, cara. Ó, ó como ficou aqui. Tudo lacrado. Colocou uma máscara. Uma máscara negra aí. Nos faróis. Beleza, vamos deixar esse. Turbo, colocar um turbão. Pintura, agora sim. Então vamos lá, galera. Eu vou procurar aqui o laranja. Olha, vermelhão. Vamos procurar o laranja. Cadê você? Ó, temos esse laranja aqui. E esse outro. Mais claro. Caramba, um mais louco que o outro. Vou deixar esse aqui mesmo. Cor secundária. Cara, eu vou deixar laranja. Porque senão vai ficar meio estranho o carro, né? Poderia ser preto também. Ó. Acho que eu vou deixar preto, família. Só pra dar um destaque assim, certo? Beleza. Vamos ver agora rodas. Família, aqui em rodas eu não vou mexer, porque as rodas que eu tenho ali é as rodas do jogo mesmo e são todas feias. Eu vou deixar a roda original,
que ela é monstruosa, olha que show. Beleza, já customizamos aqui o nosso Nissan GT-R 2017. Olha como o carro tá nervoso, cara. Olha como ficou, galera. Vamos fazer o seguinte, dar uma voltinha rápida aqui pra vermos como ficou o carro. Olha que louco, hein? Laranja com preto. Caramba, moleque! Olha que coisa linda! Vamos mostrar aqui o interior do carro? Não, não entra não. Só deixa a porta aberta, isso. Olha como ficou. Meu Deus! Vamos fazer o seguinte agora. Dá uma olhadinha. Ó, contagiros e velocímetro funcionando. Show de bola. O carro aí com bastante detalhes. Eu quero botar na estrada esse carro aqui pra ver a velocidade que ele vai alcançar, hein? Vamos fazer o seguinte. Abrir todas as portas aqui rapidinho. Olha aí, galera. Ó o motorzão. Caramba. Olha o tamanho desse motor, cara. Os detalhes da porta aí bem acabados. Aqui um pequeno porta-malas. Não cabe nada ali. Carrinho cabuloso. Vamos fazer o seguinte. Vamos acelerar agora, hein? Vamos acelerar a nave, hein, família? Nossa, será que tá andando? Sente só. Será? Meu Deus. Olha o Corsinha aí, cara. Olha uma S10 aqui também. Nossa, GTA é monstro, cara. Olha o Fox. Ui. Caramba, velho. Eu freiei, velho. O freio não segurou. Olha o Foxzinho. Oh, quase bati de frente com o Fox aqui, cara. Escort. Tem Escort também no nosso jogo. Caramba, velho. Pera aí, deixa eu ver se eu tô indo pro lado certo. Será que é aqui? Acho que é aqui, né? Será que vai dar... É, vamos entrar aqui na rodovia e vamos acelerar, hein? Vamos que vamos, hein, molecada? É agora, hein, tio? Olha, 200 fácil, cara. Vamos fazer o seguinte. Nossa, tem que tomar cuidado com esses casos aí que aparecem do nada, meu. Isso aí não pode não, cara. Não quero sofrer um acidente aqui, não. Olha lá, o carro tá ali, ó. Do nada ele aparece os Corsinha, hein? Corsinha tá meio bugado. Vamos lá, galera. Ó, parar aqui. Zerou. Foi, moleque. Nossa, primeirinha deu quase 80 ali, fácil. Já tá 200 por hora. Nossa, o caminhãozão. Vai lá. 200 por hora. 230 já, moleque. Nossa, tomar cuidado aqui. Nossa, ó fechada, monstra. Vamos lá. 240, 250, 260, 270. Lembrando que esse carro alcança a velocidade de 313 km por hora. 275. Caramba, o carro... Mano, 280, moleque. Olha isso. O carro anda muito. Vai. É agora, hein? É agora. Caramba, velho. O carro anda muito, garotada. Vai lá. Olha lá, agora vai de novo, hein? Nossa. Caramba, velho. Chegou ali a 308, hein? Se eu não me engano. Vamos ver. Vai lá, moleque. Nossa, o carro anda muito. Moleque. O Nissan anda pra caramba, velho. Vamos lá. 280, 290. Ih, vai dar merda. Nossa. Caramba, olha a fina que eu tirei. Caramba, moleque. É, galera. Conseguimos aí a velocidade de 308 km por hora. Bem perto aí da velocidade máxima, né? Que eu tinha dito. Ó, o carro show, lindo demais. Pessoal, eu vou ficando com o vídeo por aqui.
deixa seu like para fortalecer, compartilha com os amigos que gostam desse tipo de conteúdo, que gostam de carros. Se você não for inscrito no canal, se inscreva que eu faço vídeos todos os dias. Valeu, muito obrigado a todos e até o próximo vídeo. Fui!